voltamos! Galera, Up! Um programa para adolescentes, mas para você que é pai, tio, avô, tem muito o que aprender aqui também com a galera do Up! Quer participar com a gente? Quer dançar aqui no palco do Up? Manda um e-mail pra gente, manda um vídeo falando da sua dança, mostrando o que você sabe fazer. Tá logo aqui embaixo aqui, ó. É up@redesuper.com.br e no Twitter, @upnatv. Galera, todo mundo pode sentar, fica à vontade, que daqui a pouco tem mais dança pra todo mundo. Mais uma pergunta que não quer calar. Essa questão de profissão. Quantos já fazem faculdade aqui? É, tem uns gatos pingados aqui que estão disfarçados de adolescente. Estão disfarçados de adolescente, mas tá com muita barba na cara já. Foco ali. Rafael, você faz o que da vida? Faço farmácia. Farmácia? Foi isso que você sempre quis fazer? Na verdade, quando eu comecei a fazer faculdade, quando eu comecei a estudar, eu queria fazer biologia. Aí eu fiz um curso técnico no ensino médio e eu falo para todo mundo, e todo adolescente que está assistindo, é muito importante começar a ter esse início de profissão. E aí eu conheci a química. Aí eu fui parar na farmácia, que juntava a química com a biologia. Então, assim, você tem a oportunidade aí, Cefet, Coltec, seja qual for o curso técnico, faz a inscrição aí, corre atrás, que é importante para você já ter esse início e ter noção de qual vai ser a profissão que você vai seguir. Muito bom. Passa pro outro disfarçado adolescente aqui, seu nome? Diego. Diego, você já tá fazendo faculdade já? É, Educação Física. Educação Física. Foi sua opção dos seus pais? Como é que você decidiu fazer Educação Física? Meus pais queriam que eu fosse policial, né? Policial. Pra começar. Aí eu sempre fiz esporte, desde criança. Aí era uma área que eu tava mais focado nela. Aí pensei em fazer ciências biológicas também, só que não era pra mim, aí eu fiz de um extremo ao outro, então. É. Muito bom. Cursinho. Quem faz cursinho? Mais os gatos pingados. Opa, o office boy tá fazendo cursinho. Vem cá. Vamos lá, levanta a cabeça. Fé na vida. Você tá fazendo cursinho pra você passar na UFMG, né? Não. Não? Pra quê, então? Ah, no Cefet. No Cefet, bacana. Você vai fazer um curso técnico então no Cefet. Você quer ser o quê mesmo? Eu quero trabalhar com radiologia. Radiologia. Muito bom, então é isso aí, se preparando. Quem mais tá fazendo cursinho? Passa o microfone. Como é que você chama? Ana Flávia. Ana Flávia, tem quantos anos você tá fazendo cursinho? Comecei esse ano. Começou esse ano. Você vai, tá fazendo pra qual objetivo? Alcançar qual objetivo? Pra federal mesmo. Pra federal. Você vai fazer o que na federal? Medicina. Medicina. Olha, não é só estudo, gente. É joelho no chão, sabe? Medicina. Por que você escolheu medicina? Porque é a área que eu mais me identifico, que eu gosto mesmo. Você se identificou assim, é essa que eu quero fazer, ponto final. Tem certeza? Tem. Mas se eu falar assim, larga isso porque é impossível entrar na federal em medicina. Não, nada é impossível pra Deus. Toma, Lucas!